Atenção, aberta inscrições de absoluto faixas roxas. Portanto, atletas faixas marrons e atletas faixas roxas poderão se inscrever com absoluto. Lembrando que só haverá luta de absoluto que tenha um mínimo de 4 atletas inscritos. Atenção, contagem regressiva para encerramento das inscrições para atletas faixas marrons, adulto, master e sênior. Alerta aos atletas, faixa azul, que nós vamos, embora cumprindo o cronograma, antecipar as lutas de faixas azuis.